O Juarez Petri se desfiliou do PDT e foi realmente para o MDB? Essa história é verídica? É, realmente, em janeiro ou fevereiro do ano de 2018, ano passado, eu pedi a minha desfiliação do único partido que eu tive na toda a vida. Que era o PDT. Que era o PDT. Como é que foi para o Juarez Petri, que lutou pelo fim... Pela redemocratização. E depois apoiar o Bolsonaro. Mas o Bolsonaro não é contra a democracia. Essa é a pergunta. Ele teve alguns momentos... Daí, só quem conhece aquele debate lá no Congresso Nacional, que o cara acaba trocando o pé pelas mãos. A Verônica, para a próxima eleição, fica no PDT ou deve ir para o MDB? O que isso influencia dentro de casa? É, eu vou fazer uma inconfidência. É para isso que serve esse programa. E a gente tem que falar o que é. Claro. E ela tem um desconforto. Com o PDT? É, com as posições, né? E isso aí eu não sei, francamente. Isso é uma coisa que ela vai ter que decidir, pensar e resolver. Existe sim a possibilidade do Silvio Rafael ser deputado. Existe, existe. E existe essa chance. É história. Hoje nós conhecemos um pouco do carnaval. Marcos Vinícius Martins vai ser candidato a prefeito pelo Progressista. A gente vai voltar na tua memória ou até na atualidade. Não se descarta. Qualquer coisa.